O município de Caminha vai dedicar todo o mês de outubro à música. Numa parceria com a Academia de Música Fernandes Fão e com a Associação Moldense de Instrução e Recreio, foi preparada uma programação especial que vai estender-se por todo o mês. Aquilo que me agrada é juntar energias. É bom poder estar aqui com os representantes e com a Associação Moldense de Instrução e Recreio, com a Academia de Música Fernandes Fão e o município. Três instituições do concelho, instituições diferentes, instituições que têm objetivos também diversos, mas que sabem juntar quando se trata de trabalhar em prol do concelho, em prol das suas associações naturalmente, mas sobretudo em prol da música, que é um vetor importantíssimo no contexto cultural e que é também uma dos veios que nós queremos mais potenciar aqui no nosso concelho. Outubro, mês da música, inclui um conjunto de concertos e outros momentos musicais que vão acontecer em vários palcos do concelho. A ideia é fazer um bocadinho uma viagem pelos diversos estilos musicais, desde da música erudita, passando pelo jazz, pelo rock, pelo pop, pela música tradicional, vulgarmente chamada de world music. O preço das pulseiras, que dão acesso a todos os concertos, será de 15 euros para sócios da AMIR e da Academia de Música Fernandes Fão e de 22 euros para não sócios.